E também assumiu hoje o Ministério dos Transportes o vereador Antônio Carlos Rodrigues. Durante a cerimônia de transmissão de cargo, Antônio Carlos Rodrigues disse que vai manter o novo modelo de concessão de rodovias e afirmou que deverá ampliar os investimentos em ferrovias. Os investimentos em ferrovias que pretendo manter e ampliar deram grande melhoria à logística de transporte de cargas do país e ofereceram melhores condições para a distribuição da produção nacional. Além de derrubar os custos aos mercados, tem diversificado e integrado a malha de transporte brasileiro.